A origem desse cemitério deu-se por volta de 1904, quando apareceu um cidadão na beira da praia dentro de um saco e amarrado com uma corrente. Segundo informações de parentes de Dona Zefa Carmo, que era moradora antiga aqui da região, que ajudou, a mãe dela ajudou a sepultar esse corpo, ele começaram a chamar então o homem do saco. Ele foi sepultado como um homem indigente, né? O homem do saco. E aí, tempos depois, ele apareceu a uma pessoa dizendo que o nome dele seria Serafim, para não chamá-lo mais de homem do saco. E a história se espalhou, apesar da dificuldade de comunicação na época, mas a história se espalhou. E as pessoas começaram a pedir graças e obter sucesso, né, com essas graças. As pessoas passaram a pedir para ser sepultadas aqui. E de lá para cá, tem pessoas de famílias ilustres que querem se sepultar aqui por causa da história, e tem continuado. O problema é a falta de segurança, porque aqui é um local aberto, de fácil acesso. Também é preocupante a quantidade de ossos expostos, que essa poeira, ela pode provocar algum mal, alguma pessoa. Ninguém sabe de que essas pessoas morreram. E é muito perigoso a pessoa ser contaminada com um tipo de poeira dessa aí.